legal. Nico Lopes, lado direito, puxou para a perna esquerda, pro gol, Reinaldo! Que defesa espetacular do goleiro do Veranópolis. Veja aí, voou para a bola, espalma com um toque para o Pedro Rocha. Se tocar de primeira é perigo. Reinaldo afastou e para completar o Zé Roberto mandou para fora. Tentou por... aí na faixa que ele gosta de jogar. Ele olha para o gol, tenta mandar de longe. Espalma Reinaldo. Com confiança, o Luan girou e mandou para o gol. Tava bem posicionado o Reinaldo. Veja mais uma vez. Nem arriscou de longe, Reinaldo! Espalma o goleiro do Veranópolis. Bonito da marcação. Passe para o Gustavo Papa, tem a condição, pintou o gol. Reinaldo! Reinaldo! Teve o Gustavo Papa, defesa do Reinaldo. Em seguida, ele saiu para ligar o contra-ataque. Quem vai cobrar? Léo Moura, pé direito, Reinaldo! Com rebote, mas é desarmado. Pedro Rocha, chance de fora, batida pro gol, Reinaldo! Marcinho girou bonito, hein? Pro Papa, tem a condição, Papa, perna direita, Reinaldo! Linda defesa do Reinaldo! Que... Brasil tenta diminuir, Juninho, lá pela esquerda, Aloísio, boa condição, bateu, Reinaldo! A bola tá sobrando com o Renan Oliveira. Rocha, do outro lado, ele tenta, olhou para o gol, bateu, Reinaldo! De Renato Portaluppi e o arremate. Aqui na direita, pediu solto e recebeu. Léo Moura, ele, a bola, o goleiro, o rebote, Miller Bolanho, salva! Sensacional! Bola com o goleiro Reinaldo. Zé Roberto. Outra vez Reinaldo. Ligação direta com o atacante Gustavo, perde por cima. Perder o ritmo, Everton também, que entra muito bem, um jogador que já foi titular e merece muitas vezes também essa condição. Fernandinho. Praticamente um novo campeonato. É, e aí a responsabilidade fica maior, não tem muitos pontos a serem recuperados, né? Tem às vezes um placar. Marcado pelo Miller Bolanhos. Reinaldo, Miller Bolanhos pressiona. Não dá na direção do meio, abre outra vez na esquerda, na ponta para Marcelo Oliveira, cruzamento era para o Barrios. Saiu bem, Reinaldo, goleiro do Veranópolis. Grande área, o rebote de Léo Moura, Pedro Rocha, espalma Reinaldo. Dominou o Daniel, ali fez a parede, o chute do Diego Miranda, a defesa do goleiro. Não estava mais, o rebote não, se a bola entra direto é gol. Primeira participação, entrou agora, cruzamento feito, fechado para a defesa de Reinaldo. Não conseguiu alcançar, olha o rebote, Cláudio Vinck, tudo isso valendo. Pega para não dar rebote desta feita. Olha o Inter no ataque, o passe para o Leandro Damião, pintou o segundo, bateu, perna esquerda. Chegou o Reinaldo fechando o ângulo. Leandro Damião, mais uma oportunidade, a terceira nesse... A velocidade, Tony Anderson, dominou, bateu, Reinaldo! E os braços, Michel, para pedir essa bola. Boa enfiada na frente, Léo Gomes, rasteirinho, cruzamento para a defesa do Reinaldo. Garoto, Tony Anderson, como é que tá funcionando, Mário, do meio para frente? Aí começando pelo Ramiro, né, jogando de segundo volante, depois a linha de 13, na frente o Tony Anderson. O Ramiro com a movimentação habitual, né, que a torcida já se acostumou a ver. Toque pro Jonathan, mandou pro gol, a bola ainda quicou antes da defesa do Reinaldo. Tá aí o Zé Roberto. Bola recuada com o Reinaldo. Pressão do Grêmio na saída de bola. O Bolanho já voltando para tentar se posicionar. Léo Moura, boa tabela. Bolanhos mandou pro gol. Reinaldo no centro do gramado. E o Kahneman estava na penetração ali. Por pouco também não chega em posição de desviar para a rede. 23 minutos de jogo. Primeiro, um belo passe para o Pedro Rocha, que entrou e por pouco não foi derrubado pelo goleiro, né? Evitou a falta, certo de que faria o gol, o Zé Roberto defendeu, fazer uma jogada. Bola na frente para o Pedro Rocha, saiu o Reinaldo. Fazendo uma jogada de categoria no momento de decisão. Ele é obrigado a recuar, já acionando o Reinaldo. Reinaldo está jogando. Jadson.
ameaçou um lançamento longo, mais uma bola para o Reinaldo. O pessoal também está testando o Reinaldo, hein? Dominou e despachou de canhota. Jean Carlos para Matheus Santana, belo passe. Pedro Jeromel faz o lançamento, sai do gol. Reinaldo fica com a bola. Observa as opções, sai jogando. Jadson, Reinaldo apertado pelo Lucas Barrios. Com bola no chão, sai tocando o time do Veranópolis, Léo D'Agostini. Bola mais recuada com Reinaldo. Jonathan Lima. Outra vez Reinaldo. Aí o estilo de jogo do Veranópolis. Aí tocando. Neste momento com 13, né? Contando o ponto deste empate. Reinaldo. Atos, boa bola para o Eduardinho, pena do meio, próxima grande área, Luan invadiu, bateu, colocado, Reinaldo, pela direita, Ramiro recebe, encara, tenta o chute cruzado, Reinaldo, aquela bobe, olha para a grande área, Lucas Barrios está lá, o cruzamento acontece, a saída precisa e segura de Reinaldo, goleiro do Veranópolis. Tenta o cruzamento para o Barros, bola alta, defesa de Reinaldo. Everton na primeira dele, Léo Moura, cavadinha, cruzamento, Pedro Rocha, Reinaldo. Moura, passe pela direita, cruzamento, Luan de primeira, Reinaldo. Pedro Rocha, cruzamento, bola para o Lincoln, saída precisa de Reinaldo. Ceará, cruzamento, a bola foi nas mãos de Reinaldo. Diego, puxa para o Pebon, que é o direito, cruzamento na grande área, Reinaldo, cheio de efeito, cruzamento de Diego, procurando o Ailon, esperança, levantamento feito, pé esquerdo, cruzamento, Fernando de cabeça, Reinaldo, defesa, defesa, remate, o passe para o Diego na cara do gol, driblou, pé direito, bateu, Reinaldo, intenta o Internacional, Diego na área, cruzamento, Reinaldo para a defesa, saída rápida agora no Veranópolis, ato Alessandro, pela direita, Ceará, chute cruzado, Reinaldo fez a defesa, primeira finalização, Prisões, Rodrigo Dourado no cruzamento, a saída precisa de Reinaldo, goleiro do Veranópolis. Feita com mais, olha lá. Saída do goleiro, Reinaldo, com limite. Com mais frequência. Francisco Neto. Marlon mandou pro gol, pega firme, Reinaldo, sem rebote o Reinaldo, com moral o goleiro do Veranópolis, perdeu o Diogo Oliveira, perdeu o Ramon, que hoje está na Ponte Preta, e é um desafio a mais aí, mais uma vez, né, pro Éder Ciola, chegou bem, João Afonso faz o lançamento, na velocidade o Marcinho, sai de cabeça, saiu da área o Reinaldo, olha o Reinaldo, tá que tá hoje, hein. Bola sobrou com o Marcinho, tem posição legal, fez o chute cruzado e o Bruno Lopes foi a loucura, ficou pedindo a posse de bola. Pardo, Redondo, Rodrigo Dourado na grande área, levantamento feito, Reinaldo saiu, o goleiro deu um soco na bola. É contra-ataque do Veranópolis, primeira... Ribeiro, pede bola Caprini, vai sozinho, Bruno mandou pro gol, rebatida do Reinaldo. E mandou bala, vamos ver a defesa do Reinaldo. Essa aí é complicada de segurar, não, de novo. Valeu o esforço também do Keke, voltando para ajudar o seu time. Mais uma bola recuada para o Reinaldo. Caron vai brigar com o Rafael. Conseguiu levar. Sobrou para o Sananduva. Colocada a bola aqui com ainda antes da defesa do Reinaldo. Tude, a pequena área, cruzamento é feito para Reinaldo. Lá no alto. Da apreensão do torcedor do Veranópolis. Pará mandou para a área, tem desvio, Reinaldo! Impedimento marcado. Era uma...